Enem chegou! E o que aconteceu? Eu estou aprovado! Eu sou a e essa é a nossa aula de educação física, em que a gente vai fazer uma recapitulação breve, mas bem aprofundada, bem focada. Em que em que mais cai não é porque aqui a gente só quer ganha-ganha. Então, de forma bem geral, bem resumida, o que a gente vai abordar agora? A gente vai abordar um dos principais conteúdos que é acerca da cultura corporal de movimento. Aqui a gente vai fazer análise da cultura identitária, corporal, educação física temos ali uma correlação muito, muito intrínseca em relação ao corpo. A gente está sempre abordando a questão corporal. A questão cultural é o aspecto em que a gente vai abordar os conhecimentos relacionados a esse corpo, esse corpo em movimento e aí aqui a gente vai fazer essa cultura corporal de movimento. Beleza? Então vamos lá entender basicamente o que que a cultura corporal é um fato que o ser humano é um ser sociável, cujas relações ocorrem por meio de troca e interação com o outro. Para foca nisso. Interação com o outro. A gente está fazendo uma análise da cultura, conhecimento corporal, esse corpo que a gente vai analisar quais são os conhecimentos atribuídos a ele quando ele está em movimento. E esse movimento, essas correlações vão ser devido a essa troca entre os indivíduos. Tranquilo até aí? Então vamos seguir. Além disso, compreendendo que a cultura é um fator preponderante nesse intercâmbio de saberes, mais uma pausa. Respire não. cultura intercâmbio de saberes. Lembra, tem a troca entre os indivíduos, tem o saber, tem um conhecimento que a gente está fazendo esse intercâmbio, essa troca de fato. Então é isso que a gente tem que focar até aqui. Então vamos lá, intercâmbio de saberes torna-se evidente o papel dos outros em relação ao eu. Ou seja, não existe um eu sem o outro. Foca na grafia da beleza da pessoa. Não existe um eu sem o outro. A minha referência de como eu sou ela é perpassa a compreensão do outro, ou seja, eu preciso entender o outro, compreender o outro, para a partir daí eu poder ter uma percepção acerca de mim mesmo. Tranquilo? Compreendido isso? Então, só para gente relembrar, porque eu sei que você já sabe que cultura é o quê? Foca na tela. Cultura, de forma bem resumida, bem genérica, é o conjunto de conhecimentos, costumes, normas e valores que um grupo ou sociedade possui. Então... A cultura vai ser esse arcabouço de informações, de crenças, de ações, de atitudes que são postas em práticas por uma sociedade, por um grupo. Quando a gente pensa nesse aspecto cultural, nesse aspecto de conhecimentos, vai haver diversos direcionamentos. Pode ser um direcionamento religioso, pode ser um direcionamento de comportamento ali no, meu, no seu meio familiar. Aqui, no caso da educação física. A gente vai estar fazendo essa análise a partir da perspectiva do corpo. Aí você vai perguntar, professor, eu não estou entendendo o, o corpo, o conhecimento, o Enem. Eu não vou poder me mexer mal na cadeira, como é que eu vou. O que, que não estou entendendo? Meu amigo, pare e pensa. O conhecimento é algo, é um saber. E esse saber é essa troca. Está aqui eu e você, você e eu, e a gente está fazendo uma troca, um intercâmbio de saberes. E esses saberes eles vão ser uh, aplicados ou desenvolvidos. No aspecto corporal, aqui, quando a gente analisa a educação física. Um exemplo disso seria uma prática esportiva. É o corpo que está desenvolvendo aquela ação. A ginástica é uma prática esportiva, é uma modalidade que a gente vai estar tá utilizando ali, o corpo, e aquele corpo, ele precisa ter alguns conhecimentos. Então, a cultura vai ser esse direcionamento de fazer com que o corpo tenha um determinado saber, e esse saber seja a parte identitária de algo. Foca na palavra... Vamos escrever bem bonitinho aqui, ó. identitaria, Em que sentido? A identidade vai perpassar por aquilo em que eu consigo expressar, identificar com base no meu corpo. Mais uma vez. A identidade ela vai ser aquela imagem, aquela percepção, aquele saber, saber que a gente já sabe que é cultural, em que o corpo vai ser o instrumento para esse entendimento. Está confuso? Não deu de entender? Avança um pouquinho que agora a gente vai entender de com força. 3, 2, 1, avançou. Aqui, ó, só para a gente relembrar: temos conhecimento, temos sociedade, logo temos cultura. Tranquilo? Então, conhecimento, saber, sociedade ali, grupo, já temos cultura. Beleza? Compreendido isso? Vamos avançar. A cultura vai ter uma correlação com a diversidade. Essa diversidade com a expressão do ser e esse ser volta aqui para a identidade. Então, só para recontextualizar. Existe apenas um conhecimento? Existe apenas um saber? Não existe uma diversidade de conhecimentos, diversidade de saberes, até porque existem diversos indivíduos e esses indivíduos são únicos quando estão em grupos, formam uma sociedade. E essa sociedade ela vai ser é, banhada por diversos saberes e esses saberes vão formar uma cultura. Essa cultura vai ser diversa e logo por ser diversa vai ter uma, um, uma correlação com a expressão do ser no sentido de que eu faço parte de uma cultura, mas eu não sou apenas aquela cultura. Eu sou um indivíduo que é capaz de transformar a à medida que eu também sou transformado por ela. Tranquilo. Tranquilo. E aí, onde entrou a identidade? A identidade entra nesse perfil de a partir dessa identificação, desse reconhecimento, a partir do que eu entendo o outro, eu consigo entender a mim. Ah, <laughs> é. Belíssimo. Compreendido isso. Entendido isso, a gente tem aqui uma diquinha rápida, que a cultura é identificação, não condenação. Que essa é essa correlação de entender que eu tenho esse, essa influência da cultura, a cultura me moda, mas eu também moldo a cultura. Ela não é uma imposição. Não é porque eu vivo em determinada cultura que eu estou condenado a ser escravo daquela cultura. São esses tipos de reflexões. Quando a gente pensa no Enem, o lance, de forma geral, é refletir, é ter senso crítico. É você conseguir ter uma percepção do eu, do outro, do social e buscar encontrar direcionamentos para que, na hora da prova, você consiga arrasar. Então, aqui a gente está fazendo só essa recapitulação, isso aqui é só o aspecto cultural. Dentro do aspecto cultural, a gente tem algumas versões do movimento, algumas vertentes mais, mais basiquinhas que a gente consegue observar na educação física. Por exemplo,. Só para a gente lembrar, jogos e brincadeiras. Por favor, foque em mim, foque em mim, foque em mim. Jogo é jogo, treino é treino, mas a brincadeira é fundamental no contexto de aprendizado. O meu aprendizado ele inicia brincando. É a brincando que você aprende. Deixa eu ver uma, uma prática que eu aprendi quando eu estava brincando. Ah, eu posso aprender a ser um ser social. Brincando ali nas interações, um pique-esconde e tal, interação. A partir dali, eu consigo avançar para o aspecto do jogo em que eu, por exemplo, praticando um leve bats, um leve bats, um tech ball, eu consigo in, é, inserir contexto de regras. Regras essas, que eu posso fazer uma correlação com a sociedade quando a gente tem que respeitar. As leis. Então vejo que são aprendizados micros que vão influenciando no contexto macro, no contexto mais social. Lembrando que o social vai ser relevante porque a gente está fazendo análise cultural. Então são todas relações importantes. Então aqui a gente tem. Só para remember, rememberizar, só para lembrar, recapitular, temos brincadeiras e jogos, sendo que a brincadeira vai estar tá para uma vertente da diversão. Deixa eu até grifar aqui para vocês, para vocês não se perderem. Ó, temos as brincadeiras direcionadas para a diversão. Já os jogos seriam diferentes, porque Porque o jogo vai estar tá direcionado para esse contexto de regra. Uma regra que pode ser adaptada. Isso vai ser importante de entender. Quando a gente fazia uma correlação com o esporte. Jogo tem regra, mas essa regra pode ser adaptada. Você já deve ter jogado Uno. E aí, com determinado grupo de pessoas, tem a regra do 7. No 7, faz silêncio. Mas é, em, outras, em, outros, em outras rodadas, não necessariamente precisa ter a regra do 7, tem a regra do 9, a regra do zero, a regra de. Não, segura esse controle, vai. Então, tem, são regras que eu consigo adaptar já no esporte por ter um direcionamento um pouco mais competitivo um pouco não que a gente não seja competitivo mas ter um, um, um cunho mais na ênfase na performance no resultado acaba que essa adaptação não é tão enfática já que no jogo seria uma das suas principais características tanto o aspecto de regra e regra adaptada tranquilo compreendido a diferença de jogo de brincadeira Palavra importante, tá aqui ó, em estrelinha mas só para você não esquecer ludicidade. Leva, come com arroz e feijão, essa palavra ludicidade é essa forma dinâmica de aprendizado. O nosso aspecto aqui é conhecimento. E esse conhecimento, no caso da educação física, ele pode vir de uma forma não tradicional, não de uma forma literal. Ele pode vir de uma forma lúdica, um aprendizado desprendido de um contexto técnico de fato, né? textual. É um aprendizado um pouco mais dinâmico. Leve essa palavra, ludicidade. O que, que a, a brincadeira propõe? O quê? O que, que ela te leva? O que, que ela te induz? Ludicidade, uma coisa mais dinâmica, um aprendizado e um conhecimento mais desvirtuoso, tá bom? Disruptivo. Uma dica que eu tenho aqui para ressaltar. Só é brincadeira quando todos estão se divertindo. É só para fazer uma correlação, porque como o Enem vai fazer correlações com o seu contexto social, seu dia a dia. Se eu digo, ah, estava chamando um... Ra... Ah, tava... Era só uma piada, estava xingando ali, chamando de gordinho, de baixinho, rebatora, Gente, só é brincadeira quando todos os envolvidos estão se divertindo. É uma, co... é uma correlação, ela é recíproca. E mútua e divertida, esse tipo de ação seria bullying. Esse bullying não tem correlação com a brincadeira, não tem correlação com o um aprendizado, não tem correlação com a dinâmica de conhecimento. Então consigam distinguir e observar os tipos de práticas é os tipos de conduta e conseguir diferenciar elas. Beleza? Compreendido isso, temos aqui mais uma informação importante, porque além de brincar, além de jogar, a gente também tem como uma prática as lutas. E a luta a gente deve estar tá pensando no faixa de um pau de pé. Não, aqui o aspecto da luta, ela vai ser um conhecimento, vai ser um saber. Por exemplo, tem um é um saber oriental, é um saber ocidental, qual é a direção, a diretriz, o que o eu falo? Da prática de Sumo, de Karatê. Qual é a identidade que eu estou passando, qual é a população que eu estou direcionando, mas é uma prática exclusiva de determinado grupo? Não, ela é propícia para todos. E quando a gente pensa que ela é propícia para todos, o que a gente pode fazer de correlação? A gente entende que o aspecto principal, primordial, que a luta vai estar ali ofertando, oportunizando, seria o aspecto do respeito e da igualdade, em que eu entendo o outro, compreendo o outro, respeito o outro e no aspecto da luta como conhecimento, como um saber, como cultura relacionada à prática corporal, relacionada ao movimento, relacionada ao contexto escolar, a gente vai respeitar, entender a igualdade, essa fraternidade que pode existir a partir das práticas de luta. Tranquilo? Compreendido isso? Avançando um pouquinho, temos três pontos-chave que a gente já conseguiu ali, as nuvens de conhecimento, as nuvens de saber, palavras, identidade, Cultura e expressão. Expressão, por quê? Porque a partir do momento em que eu consigo fazer todas essas correlações, eu posso ser. Ser quem? Ser esse arcabouço de informações e de saberes que consegue se manifestar, ter uma identidade e ter um conhecimento. E esse conhecimento, ele pode ser expressivo. De que forma? Uma coisa que é muito expressiva é a dança. Então, vamos avançar um pouquinho aqui, ó. Só, opa, avança mais um pouco, isso, aqui, uma coisa mais expressiva que a dança não existe, meu amor, se existe um, um conhecimento, se existe um saber, uma modalidade aqui só no, joga de lado, a dança, a dança ela vai expressar tristeza, alegria, então veja, é a dinâmica em que através do corpo eu consigo expressar, expressar sentimentos, expressar emoções, direcionamentos, ter o seu aspecto técnico, um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Vejam que todos esses direcionamentos, todas essas vertentes, elas vão estar aqui embricadas na dança. Então, pontos chaves a, a ser analisado a partir da dança. A dança como identidade cultural. Identidade cultural é aquilo que eu consigo mapear. Se eu falo tango, você pensa em quem? Na Argentina. Se eu falo samba, você pensa em quem? Sim. Se eu falo... Ah, eu esqueci o nome do Chaco lá, dos carinhas que dança lá do, da Rússia. Enfim, palavras, danças que você consegue correlacionar a determinados países, a determinados grupos culturais. Compreendido isso? Então, a partir da dança, eu tenho uma identidade cultural, que é um, um saber que é, ele é direcionado. Por exemplo, o samba, direcionado ao Brasil, tango, Argentina. Temos a lambada, temos a salsa, que são aspectos um pouco mais. Eu posso dizer latinos, temos o balé, né? Então vejam as vertentes e as construções que isso pode perpassar. Além disso, temos manifestações populares. Se eu posso me expressar, se é um saber, se é um conhecimento, e esse conhecimento perpassa por um grupo, é claro que aquele grupo vai querer se expressar uma das formas mais claras de expressão, manifestação cultural popular, quadrilha, meu amor, carnaval ali o pessoal só no tuts tuts, quero ver. Entendo que a partir do momento em que eu me entendo e me entendo como indivíduo, como parte de uma sociedade, como uma identidade, eu vou expressar algumas Vou expressar, vou manifestar alguns aspectos que vão fazer parte da minha identidade. Bumba, meu boi, que faz parte da identidade de determinado grupo. É, toadas, carimbó, Ai, carimbó é muito bom. Enfim, vejam que são vários os elementos que fazem esse direcionamento e a forma com que eu vou manifestá-los. Compreendido? Respira, tá acelerado? Tá acelerado nada, que ainda tem muita coisa pra gente aprender. Então, vamos lá, revisar que vocês aqui você vocês já sabem manutenção de tradições e saberes aqui é quando a gente faz correlação com o que com esse com essa manutenção as quadrilhas são práticas de manutenção ah minha mãe dançou quadrilha minha avó dançou quadrilha a mãe da minha avó dançou quadrilha são aspectos de manifestações ah eu conheço é, toada, que é uma prática antiga e tal vejo é a forma com que eu consigo evidenciar algo que tinha, fazer a sua manutenção, porque aquilo faz parte do mapeamento cultural daquele grupo. Mas isso não impede ou não delimita o que vai acontecer. Hoje, atualmente, contemporaneamente, ou então uma palavra muito bonita para você levar para sua redação, odiernamente, uhum, você pode dizer que atualmente, o TikTok, ele influencia na prática da cultura dos jovens. Por quê? Ele vai influenciando, direcionando, como seriam os aspectos corporais das dancinhas. Antigamente era. como era a dancinha? A dancinha era aqui, e tal? Agora é aqui, aqui, tchau, tchau. Então vejo que são direcionamentos, são diretrizes que a gente acaba se, sendo influenciado. E é tudo com base na expressão. Expressão essa divina da dança. Dança essa, que faz parte de um conhecimento, conhecimento de um grupo, que um grupo que consegue expressar o seu saber social. Olha que bonito, né? Compreendido tudo isso. Já falamos da comunicação e da expressão. Falaremos agora brevemente da liberdade do ser. Porque a partir do momento que eu consigo me expressar, eu estou livre para ser quem eu sou. Ser quem eu sou, no aspecto social que engloba e direciona e tem como vertente esse saber esse saber em que eu posso me manifestar. Apenas por meio de movimentos, só por meio de movimentos. Então entendo toda essa conceituação, todo esse direcionamento e o papel da dança. Aqui eu deixei em um destaque pequenininho, que é uma dica assim, bem simples, que é a dica do Maroto: o importante é rir. Rir do que, professor? Qual é a graça? <laughs> Reconhecer, identificar e respeitar. Deixa eu colocar aqui bem bonitinho que eu quero que vocês vejam. Vamos lá, reconhecer, eu preciso reconhecer o outro, preciso reconhecer o aspecto social, preciso reconhecer a importância, ou seja, eu preciso dar voz, dar é, reconhecimento, aquilo, aquelas ações que são desenvolvidas. Então, reconhecer vai nesse aspecto de respeitar e de evidenciar, de dar, de dar luz àquilo. A prática, como dança, ela deve ser reconhecida. Outro ponto é de identificar, identificar as ações, identificar os movimentos, identificar os direcionamentos, as suas vertentes. Então todos esses elementos, eles são parte da identificação. Assim como o do respeitar. Preciso respeitar as formas do ser. Eu poderia perguntar aqui para vocês se existe apenas uma cultura, se existe uma cultura melhor que a outra. Se existe algo que façam com que determinada ação seja certa ou errada, o bem ou o mal, a verdade absoluta. Existem práticas, existem ações e eu preciso reconhecê-las, identificá-las e respeitá-las. A partir desse momento em que eu entendo que a cultura é um saber, um saber de determinado grupo, esse grupo posto em prática, posto em movimento, se expressando através da dança, são ações que eu preciso reconhecer, identificar e respeitar. Simples assim, leva isso, come com farinha, meu amor, engole com farinha, ri, vamos rir, reconhecer, identificar e respeitar, beleza? Focou? Então, a gente avança mais um pouquinho, porque além de dançar, a gente também vai praticar um belo do esporte, o esporte seria um dos principais paulos, principais... Pilares do conhecimento relacionado à educação física, mas esse porque teve uma vertente de uma escola, da esportivação, em que isso era muito forte, mas não necessariamente é o único elemento. A gente já passou pela dança, a gente já passou pelos jogos e brincadeiras, a gente já passou pelas lutas tem o um aspecto de ginástica, tem o um aspecto de saúde. Tem as... O esporte é mais um elemento. A diferença é que por ter uma dimensão social, um pouco mais abrangente, um pouco mais evidente, esse cunho competitivo que é do ser humano, ele acaba criando um arcabouço um pouco maior. Mas, de forma geral, a gente tem que entender o esporte como um elemento dessa cultura corporal de movimento, que está ali fazendo essa, a sua contribuição de conhecimento, de saber, saber social, e que tem um caráter competitivo. Mas, além do competitivo, tem a sua vertente. Sua vertente o quê? Social. Beleza? Compreendido? Estamos aqui ao nosso mapa astral do esporte para entender um pouquinho mais. O esporte, tanto no aspecto de performance, quanto no aspecto de educação. Como a gente está no aspecto ainda escolar, porque vocês ainda estão fazendo o Enem, meu Deus, são alunos prodígios. No aspecto educacional, provavelmente na aula de educação física, se você não faltava, né? Você teve a vivência do esporte, mas era o um esporte escolar, porque ele era adaptado para a vivência, participação, interação daquela prática esportiva. Ela não necessariamente tinha todas as diretrizes de um esporte de performance. Qual é a performance? A performance, né, meu amor, é de quem tem habilidade, de quem tem malemolência, de quem tem ali o conhecimento e o domínio, um domínio direcionado para isso mesmo, que já está aqui correlacionado. Lucro. Entender que o esporte como um elemento competitivo vai estar muito mais correlacionado com essa parte da performance. Porque se a minha performance é ser bom, ser o melhor, é ganhar. E aí, com esse ganho, eu ganho, eu lucro. E só que eu que lucro? Não, porque tem toda uma indústria, tem todo um papel da mídia que faz parte dessa construção do esporte performático lucrativo. Então, entendam que o esporte, vamos aqui, ó, o esporte, ele tem dois direcionamentos: ou ele vai vir para um caráter um pouco mais financeiro, ou ele vai vir para um caráter mais de aprendizado esse caráter de aprendizado a gente acaba desenvolvendo no um aspecto escolar é claro que tem competição é claro que tem competição mas caso caia o aspecto primordial do esporte na escola é é ganhar é é, é fazer com que a gente fique competitivo é fazer com que você vivencie si a prática esportiva o direcionamento é essa toda essa interação. A gente já falou de conhecimento, já falou de inclusão, já falou de respeito, já falou de identidade, no aspecto geral da cultura, já falamos do corpo em movimento e aqui são apenas mais ações que podem ser desenvolvidas. Ações no vôlei, ações no futebol, ações no basquete, no handebol. Existe uma gama de possibilidades dentro do esporte. O que é importante e interessante entender que ele vai ter seu papel social, ele pode ter o seu direcionamento lucrativo, financeiro, mas aqui na parte educacional tem essa, esse cunho de vivência, de experienciação. Tranquilo? Compreendido isso? Essa experienciação ela é importante para quem, isso? Porque ela auxilia no desenvolvimento do ser é esse direcionamento de fazer com que o indivíduo tenha a possibilidade de ser, se desenvolver como indivíduo a partir do momento das suas práticas, interações e trocas. E eu só posso trocar se tiver uma outra, uma contrapartida ali para a gente fazer essa troca. Compreendido isso? Desenvolveu o ser, lucrou, não lucrou, é o fenômeno social, como eu já mencionei. Por que é um fenômeno social, professor? Porque o esporte, por ser amplo, por ser diverso, ele tem vários direcionamentos e várias possibilidades que conseguem com que determinado grupo se manifeste socialmente. Um esporte brasileiro, um esporte americano, um esporte alemão, um esporte russo. Veja que, a depender de cada grupo, de cada cultura, de cada país, a gente tem aquele nosso carro-chefe. O Brasil poderia dizer que era do futebol, mas agora a gente é ginasta, meu amor, a gente é ginasta. Temos ali nos Estados Unidos uma grande vertente, tanto para o basebol quanto para o basquete já em outro já no Japão tem uma prática um pouco mais é, voltada para as lutas artes marciais cada um com seu carro-chefe mas isso não impede que essa troca seja é, constante entre todos além do que ser um grande fator de competição competição em que você consegue evidenciar exibir expor porque os Jogos Olímpicos são é, é o maior fenômeno de manifestação de conhecimento da cultura corporativa de movimento, porque ele consegue englobar todas essas vertentes e expressar o indivíduo no seu maior e no seu maior potencial. Compreendido? É muita informação, vocês não esperavam que ia ter tudo isso. Eu falo, educação física ela é fácil? Ela é fácil, mas por ser fácil ela se torna difícil, porque aí você tem que saber, porque se você não souber, aí me lascou, né? Então vamos lá. Então tá, aqui já falamos do luxo, já falamos do poder da mídia e temos aqui a, a, uma dicasinha rápida, só para fazer uma correlação o um aspecto da saúde que futuramente a gente já vai, embora, é, vai trabalhar, que é a suplementação, é a alimentação anabolizante, é coisa de façante. É só para a gente entender que futuramente a gente vai fazer, aqui a gente falou todo do aspecto corporal, todo do aspecto cultural, de forma resumida, abreviada, mas esse aspecto aí da suplementação como alimentação, é um quebra galho do anabolizante como ali uma forma de hum, vamos sabotar aqui um pouquinho os resultados, entender que eles podem estar dentro do contexto escolar quando eu falo do doping, né, do, do contexto esportivo, desculpa, quando a gente fala de doping, mas a gente também está falando de saúde. E aí esse aspecto da saúde a gente vai deixar para uma aula futura, porque eu acho que tá bom de informação por enquanto. Mas para não dizer que eu não dei nada de graça para vocês, vai fazer a redação, não sabe o que falar, foca na educação física. Aqui, ó, Nelson Mandela, o esporte tem o poder de mudar o mundo. Isso aqui na redação, ali, meu amor, de milhões. Nelson Mandela, não esquece quem falou que não fui eu, não fui eu, não, não fui eu. Mas o que eu tenho para dizer é: expira, não pira, se exercita e arrasa no Enem. Nos vemos na próxima, e é isso aí. Tchau, tchau.